Gente, nós estamos na Forma Place numa noite muito especial, uma noite de premiação do programa de relacionamento com os arquitetos e designers, que foram premiados em 2012, e também o lançamento do programa Senses 2013, uma grande festa, Fauzi, e um privilégio para a Forma Place, né, se destacar a nível nacional como a loja que mais vendeu no Brasil, é isso? Isso, boa noite a todos primeiro. É, com muita alegria, com muita satisfação que a gente recebeu esse prêmio lá em Florianópolis, na praia de Jurerê Internacional. Foi um evento bacana, bem badalado, arquitetos do Brasil inteiro. E para minha surpresa, porque eles não divulgam o resultado, né? É o Ricardo Botelho que faz esse controle e audita, né, esse programa Senses. E para nossa surpresa, nós conseguimos a primeira colocação a nível nacional. Que beleza. É, nossa franquia tem apenas 2 anos de funcionamento, né? É uma franquia relativamente nova. E a gente conseguiu pontuar entre os melhores profissionais a nível Brasil. Então isso daí é muito gratificante para a gente. Exatamente. Olha, a gente pode falar aqui quais foram as profissionais que foram premiadas, que vão viajar em função de prestigiarem, né, terem esse ótimo relacionamento com a Forma Place. É, a Fernanda Lins se destacou aqui na nossa região como a primeira colocada. Valéria Loureiro e Amel Banadais ficaram em terceiro lugar, empatadas a nível Brasil, né? Beleza. A nível nacional, isso também bacana. Agora, o que eu falei que foi a surpresa foi a profissional aqui da Baixada, a designer de interiores, Helenice Cardoso. Ela ficou em primeiro lugar, quer dizer, quando me chamaram, eu subi ao palco, eu também fiquei assim surpreso, porque nós temos franquias pesadas, assim, importantes, né, como São Paulo, Campinas, várias capitais do Brasil, e a nossa franquia de Santos se destacar como a melhor colocada em pontuação a nível Brasil, isso é muito bom, muito gratificante para a gente. Exatamente. Eu queria que você reforçasse como é que funciona esse programa de relacionamento com os arquitetos, designers. O programa Senses é um programa de acompanhamento, premiação e divulgação do trabalho do arquiteto. O que é bacana do programa Senses é que não é um sorteio, não é o melhor colocado. Pontuou, ganhou, viaja. Então, os profissionais que pontuarem durante um ano, né, têm essa possibilidade de estar fazendo uma viagem gostosa, relaxante, na época que eles acharem mais conveniente. Então, esse ano de 2013, a gente tem 2 novidades, né? Nós temos a Costa Amalfitana, né, na Itália, são lugares maravilhosos ali no Mediterrâneo. E também, continuando no Mediterrâneo, nós temos a Grécia. A Grécia, esse ano, está como o destino, assim, top, né, do nosso programa. Então, acho bacana profissionais da nossa região se destacando e podendo ter esse prazer de estar viajando, né, por conta da Forma Place. Fauzi, eu queria comentar com eles aqui sobre a nossa matéria realizada na casa de uma cliente que deu autorização para mostrar o seu projeto concluído, né? Foi feito através da arquiteta Adriana Paiva. Muitas pessoas comentaram, muito bonito. É importante ver o trabalho realizado, concluído, né? Com os objetos também no próprio ambiente. As pessoas têm a real ideia de como vai ficar a sua casa. Também é uma grande satisfação para a gente quando vê o resultado final. Aquele momento que arquiteto, cliente estão ali para conferir, né, tudo que foi feito ao longo daquela obra que começa, né, lá no início com quebradeira, cimento, concreto e azulejo e tal, mas no final a coisa fica muito bonita. E eu particularmente, eu gosto muito de estar acompanhando desde o início. Eu quero ver meu profissional lá na obra. Como ele está fazendo a montagem, como está se desenvolvendo a montagem, quais são as exigências do arquiteto, do cliente. Então isso eu tenho comigo de sempre estar acompanhando a obra. E nada melhor também do que chegar no final e ver o resultado, né? Que essa obra linda e maravilhosa e com a parceria dos arquitetos. E você pretende dar continuidade mostrando aí para o grande público, né, o trabalho realizado de outros profissionais também? Com certeza, nós já temos algumas arquitetas que estão finalizando obras, né?
é que elas querem mostrar realmente quando tiver tudo finalizado, assim, nos mínimos detalhes. E eu acho que elas merecem, né? Porque elas trabalham tanto para esse momento de chegar e mostrar o resultado. Então a gente pode ter sequência, assim, vão ter mais capítulos aí pela frente aí para a gente mostrar. Exatamente, olha, e a Formaplas dispensa apresentações, ela é tida hoje como uma das melhores, né, no segmento de planejados aí a nível nacional. Com certeza, JB. O nosso produto, aliás, eu queria fazer uma ressalva aqui. Nós estamos comemorando esse ano 50 anos de Formaplas, né? Então, o que é bacana é ver uma empresa tão tradicional. E a gente aqui em Santos, todos conhecem a nossa família, a nossa empresa, a nossa dedicação ao ramo imobiliário. Então, juntou, né? Juntou assim, uma empresa familiar com essa tradição e a nossa empresa aqui de Santos com a mesma tradição. Então, o nosso produto, ele basicamente, o produto cozinha, ele é fabricado com compensado multilaminado de madeira maciça, revestido de fórmica. Então, isso dá uma durabilidade, ele sela a madeira contra umidade, contra mofo, e dá uma garantia que a gente estende por 10 anos. É lógico que vai durar muito mais do que 10 anos, como tivemos um cliente que retornou esses dias, que tem há 35 anos ele comprou a Formaplas. Beleza. E ele falou, olha, não estou trocando porque está dando problema não, estou trocando porque eu quero modernizar minha cozinha. Então isso dá assim, uma satisfação e dá uma credibilidade para a marca, né? Todos convidados conhecerem a Formaplas e os profissionais, arquitetos, designers, também convidados a participar da premiação, né, do programa Senses de Fidelização aí do Profissional junto à Formaplas. Parabéns, Fauzi, muito bacana essa iniciativa da Formaplas e linda a história que vocês estão construindo aqui na nossa cidade. Obrigado, JB. Eu espero que todos curtam a festa de hoje e desejo assim sucesso para todos os profissionais. Música.